Olá, meu nome é Paulo Tukiyama, engenheiro de campo da Kate Sire Brasil. Durante esta apresentação, vamos tratar de temas como características, aplicações e ferramentas para o transporte de áudio sobre IP. Normalmente, o transporte de áudio é feito através de linhas dedicadas, enlaces de rádio, fibra ótica ou satélite. Atualmente, também é possível fazê-lo via redes IP, o qual traz algumas vantagens, não só econômicas, como também flexibilidade nas aplicações. No entanto, deve-se ter em conta alguns detalhes para uma correta aplicação. Para transportar um sinal de áudio via rede IP, o primeiro passo será digitalizá-lo, caso seja um áudio analógico, posteriormente comprimi-lo, dependendo do tipo de enlace que possui, obtendo-se assim um fluxo de dados binários. Logo, esta informação deve ser dividida em blocos e encapsulados em pacotes IP a serem enviados pela rede. Aqui aparece a primeira condicional com relação ao tamanho ideal de cada pacote para encapsular os blocos em pacotes IP. Estes devem ser agrupados em um conjunto de aproximadamente 45 bytes, chamado de cabeçalho IP, ao início de cada pacote. A quantidade de dados por bloco pode ser definida pelo usuário, e podem ser desde alguns a milhares de bytes por pacote, com a qual a relação do tamanho dos pacotes e blocos será um compromisso entre a sobrecarga dos cabeçalhos e o atraso do transporte. Se enviam muitos pacotes pequenos com pequeno atraso, a sobrecarga dos cabeçalhos aumenta consideravelmente. Se enviam pacotes maiores, a sobrecarga dos cabeçalhos diminui, o atraso aumenta. E é maior a interrupção do áudio em caso de perdas de pacotes. Nesse slide, vamos exemplificar uma situação em que pode ocorrer problemas de jitter na rede. Quando os pacotes atravessam a rede, os mesmos podem utilizar diferentes rotas por razões variadas. A exemplo, quando o roteador está sobrecarregado, este avisa os adjacentes e os pacotes são redirecionados para outro caminho. Esta situação pode fazer com que os pacotes cheguem ao receptor com um espaço de tempo não esperado, ou seja, o tempo entre os pacotes que chegam no receptor não é o mesmo de quando foi transmitido. Esta variação é o chamado jitter de rede. Para solucionar tal situação, utilizamos um buffer no receptor, permitindo que este reorganize os pacotes antes de serem reproduzidos. Aqui se pode ver o efeito do jitter durante a transmissão. Se considerarmos um buffer de delay 1, observa-se que um dos pacotes não chegou a tempo de ser reproduzido, provocando uma interrupção no áudio. Incrementando-se o buffer, a informação não se perde. No entanto, provocamos um delay maior na reprodução. Ainda assim, outras situações podem ocorrer que gerem um jitter muito maior que o esperado, seja por falha de equipamentos, etc. Para esses casos, temos outras ferramentas para evitar a perda de pacotes. O primeiro passo, no caso de haver apenas uma rota, seria ativar o sistema de correção de erros, FEC, o qual insere uma informação adicional em cada pacote, permitindo-se recuperar a informação. Outra opção é utilizarmos a função de Dynamic String Splicing, na qual possibilita que dois streams IP idênticos, mesmo que tomando rotas diferentes, sejam agrupados para recuperar o áudio original, aumentando a robustez, no entanto, em troca de um aumento de banda necessário. Com relação à proteção de enlaces, é possível contratar redes de provedores diferentes para melhorar a confiabilidade. No exemplo demonstrado no slide, vemos dois enlaces, primário e secundário, com diferentes bandas provendo de um mesmo equipamento. O receptor tem a função de comutação automática entre um enlace primário e secundário, bem como um terceiro sistema reserva. Esta terceira fonte pode vir de uma lista de reprodução, a partir de um pendrive, ou de um servidor web, ou de uma fonte de áudio local. A maioria dos equipamentos pode gerar múltiplos streams. No entanto, todos são codificados da mesma forma, ou seja, utilizam o mesmo algoritmo e velocidade para cada um deles. Uma funcionalidade desejada é a multicodificação, ou seja,
codificar o mesmo áudio com algoritmos e velocidades diferentes, abrindo um leque de possibilidades. Por exemplo, pode-se gerar um stream de baixa velocidade para enviá-lo em uma rede backup, como vimos no exemplo anterior, ou mesmo distribuir o conteúdo via internet e terrestre ao mesmo tempo, partindo de um único equipamento. Neste caso, utiliza-se codificações diferentes. Os streams para a internet utilizam MP3 ou AAC. A nível de aplicações, existe um amplo range de possibilidades, como podemos ver no slide. Stream de áudio na web através dos servidores Shoutcast ou Icecast, enlace entre estúdio e transmissor, enlace entre estúdio-estúdio ou estúdio-estádio para realização de eventos ao vivo, envio de sinais para operadoras a cabo para inserção de áudio na grade de programação, comunicação remota de repórteres mediante uso de smartphones ou tablets. Cada uma das aplicações impõe requerimentos sobre os equipamentos. Por exemplo, para stream via web, utilizam-se codificadores MP3 ou AAC com baixas velocidades, não sendo tão importante o atraso da transmissão, enquanto que para casos de enlace estúdio-estúdio se utilizam codificadores como EAPTX ou Opus, onde o que se busca é baixo atraso de transmissão, em contrapartida a custo de uma maior banda. Uma aplicação básica é o transporte de sinal composto do estúdio ao transmissor de forma digital. Os novos processadores da Orban e Omnia permitem gerar um sinal composto sobre um sinal AES-192, o qual pode ser transportado via IP de forma transparente e alimentar diretamente o excitador. Outra aplicação que é possível realizar é a utilização da opção Synchrocast, na qual consiste em sincronizar a transmissão de forma que todos os transmissores de uma mesma rede, mesma frequência, emitam o sinal ao mesmo tempo. É o que chamamos de rede SFN, Single Frequency Network, utilizado para solucionar problemas de cobertura, minimizando a interferência nas zonas de sobreposição de sinal. Para fazê-lo, insere-se uma referência de tempo dentro do transporte do sinal, ou usando uma referência de 1 PPS. No exemplo do slide, fixamos um atraso de 700 milissegundos para toda a rede. Este sinal é enviado aos diversos transmissores que fazem parte da rede SFN. Este mesmo sinal sofre diferentes atrasos de acordo com os caminhos percorridos. O receptor também está referenciado por um GPS, sendo assim, este poderá calcular quanto tempo o sinal levou para chegar ao transmissor e quanto tempo o receptor deverá atrasar o sinal, completando os 700 milissegundos pré-fixados, de forma que todos os transmissores transmitam o mesmo sinal ao mesmo tempo. Desta forma, o receptor ajusta automaticamente os atrasos a compensar de acordo com as variações de atraso provocados pelas redes IP. A família de produtos IP-Link possui as seguintes características: todos os equipamentos são bidirecionais, ou seja, podem enviar e receber serviços de áudio ao mesmo tempo. Quanto à codificação, estes suportam a grande maioria de codecs como MPEG, AAC, EAPTX e Opus, mas a principal característica é a multicodificação, o qual permite codificar o mesmo sinal em diferentes algoritmos e velocidades. Quanto ao transporte IP, os equipamentos contam com 3 portas de rede, suportam técnicas para minimizar as perdas de pacote, comutação automática, de forma a manter a confiabilidade e robustez do enlace. A nível de hardware, dispomos de 3 modelos: IP-Link 100, 200 e o novo modelo 100P. O IP-Link 100 suporta um canal estéreo full duplex com indicação de nível de áudio com LEDs. O IP-Link 100P é equivalente à versão 100, mas possui um painel frontal com VoMeter e opções de GPS para aplicações de Synchrocast. E por último, o IP-Link 200 suporta 2 canais estéreos full duplex, possui painel frontal, VoMeter e opções para GPS.
Na parte traseira dos equipamentos existem as entradas e saídas de áudio analógicas como digitais AES, sem necessidade de outros conversores prévios. Também podemos ver as três portas de Ethernet para transporte de áudio e controle dos equipamentos, além de uma porta USB para reprodução backup. Os conectores seriais permitem o transporte de sinais de controle e dados adicionais agrupados ao áudio, como por exemplo entradas e saídas de contatores e dados RS-232 ou mensagens UDP. Para alimentação, os mesmos contam com uma fonte integrada e um conector que possibilita agregar uma fonte redundante. Uma nova funcionalidade que estamos introduzindo é o ajuste automático de nível de áudio, ou Loudness Leveling, dentro da família IP-Link. O ajuste de áudio traz uma maneira de padronização na medição e ajuste de nível em função das normas EBU R128 e ITU 1770. No mundo televisivo, permite cumprir com a Calm Act de forma a ter um nível consistente entre os materiais de programação. No mundo de rádio, esses requerimentos apareceram inicialmente para a transmissão via web, onde a CDN tem a possibilidade de substituir o conteúdo por anúncios direcionados e requerem que o áudio proveniente dos encoders sigam a norma EBU de controle de nível. Além disso, os algoritmos inclusos incorporam filtros de redução de ruído, que também melhoram a qualidade do áudio gerado. A exemplo aqui se pode observar o antes e depois do ajuste de nível de áudio. Na parte superior, observa-se um segmento de áudio com níveis distintos de programa que pode ocorrer entre o conteúdo normal e as publicidades. Na parte inferior, se vê o mesmo segmento logo após ser processado pelo algoritmo de ajuste de nível usando a norma EBU. Pode-se observar que o nível resultante é mais homogêneo entre os diferentes segmentos de programação. Dentro das ferramentas disponíveis para os equipamentos IP-Link, LiveLook proporciona análise e monitoramento em tempo real da rede IP. LiveLook é instalado em PC e se conecta com os equipamentos IP-Link, coletando os status e estatísticas dos mesmos. É uma grande ferramenta que complementa a confiabilidade e características dos equipamentos IP-Link. O mesmo utiliza os dados para analisar os padrões de perda de pacotes e recomenda, com base nesses padrões, qual a técnica mais efetiva para minimizar esses problemas, como, por exemplo, pode recomendar o nível de FEC a ser utilizado ou qual o atraso recomendado quando se utiliza String Splicing. Os dados armazenados continuamente também podem ser usados para diagnosticar problemas ou monitorar o cumprimento de SLAs com ESP. Este ano se incorporou a mesma capacidade de mostrar uma tela com resumo do status de todos os streams da rede e opção de enviar e-mails de notificação quando certos parâmetros se desviam do que foi pré-determinado. Desta forma, pode-se deixar o LiveLook rodando em um servidor em segundo plano, ao mesmo tempo que continuará registrando e notificando aos usuários quando existem problemas na rede. Outra ferramenta é o agendamento IP-Link. É uma automatização que pode ser utilizada para enviar comandos aos equipamentos IP-Link em função de um cronograma. Originalmente foi pensado para trocar o áudio de programação em função do horário do dia, mas também pode ser utilizado junto ao LiveLook para controlar os níveis de proteção dos streams em função do comportamento da rede. Com isso, damos fim à apresentação. Agradecemos ao interesse e ao tempo para esta apresentação. Muito obrigado.